Olá, chuazeiros! Olha eu aqui de novo com mais um vídeo bem bacana para vocês, um daqueles vídeos que vocês pedem muito nos comentários, e tô eu aqui para explicar como se tornar um jogador de basquete profissional. Antes de eu começar a falar, vem os recadinhos como sempre, né? Então vamos lá. Deixa seu like aqui que dá um apoio pra gente pra caramba, nos estimula a continuar fazendo vídeos desse tipo e principalmente deixa o nosso vídeo em alta, ou seja, mais gente assiste, mais vídeo a gente faz. É assim que funciona. Deixa seu comentário com as suas dúvidas, o que você achou do vídeo principalmente, né? E manda, continue mandando sugestões de vídeos aqui. E terceira coisa, clica no sininho aqui para você receber as notificações de quando sair vídeo do Chuá. Lembrando que ainda está lá aquela promoção que se vocês seguirem a gente no Instagram, vai ter o sorteio da camiseta autografada pelo James Harden do Bruno. Ele foi lá, fez aquela graça com o Harden autografou a camiseta e ele resolveu fazer essa premiação para vocês aí. Mas a gente tem que chegar nesses números aqui, ó, seguindo as nossas redes sociais, da Carol, do Bruno, da Gabi, minha e do canal Chuá, por favor. Então vamos lá, para começar esse vídeo, eu vou contar um pouquinho da minha história rapidamente, só para vocês entenderem o contexto da coisa. Eu comecei em escolinha de basquete aos 8 anos de idade, lá em Piracicaba. Me apaixonei pelo esporte, comecei a treinar muito, né? Acabei sendo federado pela primeira vez aos 11 anos de idade, né? Pela equipe do Cristóvão Colombo de Piracicaba, e jogando os campeonatos do interior, depois o estadual. Quando eu tinha 14 anos, eu acabei indo jogar em Rio Claro. Aos 15 anos de idade, apareceu a oportunidade de eu ir jogar no Pinheiros, equipe da capital paulista, em São Paulo. Tradicionalíssimo clube paulistano, onde tem todas as categorias de basquete, um monte de outros esportes, e principalmente a categoria adulta, né, que era onde eu queria chegar. Então o que eu fazia? Eu ficava o dia inteiro no clube, treinava praticamente o dia inteiro, e quando tinha treino adulto, eu ficava lá assistindo, para ver se aparecia uma oportunidade, até que um dia faltou um para dar 10 do treino, e eu tava lá, assim, e o técnico falou: vem garoto, vem treinar com a gente aqui que a gente tá precisando que você ajude a gente. E aí nada mais, nada menos, eu fui defender o Cadum, jogador de seleção brasileira, algumas Olimpíadas nas costas, e eu lá com 15 aninhos, magrinho, fiapinho de manga, fui defender o Cadum. Depois disso, lógico, eu não continuei no time adulto com 15 anos de idade, era muito novo ainda, mas com 16 para 17 anos, apareceu outra oportunidade, e aí sim, eu fiquei e foi onde começou a minha carreira. Mas é claro, isso aqui foi só um briefingzinho, né? Uma introdução daquilo que eu vou explicar para vocês agora. O Chuá recebe muita pergunta: ah, como é que eu faço para eu me tornar um jogador, para eu jogar num Pinheiros da vida, num Paulistano, num Corinthians, enfim, numa das equipes que tem uma equipe principal no adulto, né, para você ter alguma chance, né? Bom, então vamos voltar lá para trás. Como é que você começa a jogar basquete? Você tem que entrar numa escola de basquete. Você tem escolas particulares, dentro de clubes, dentro de escolas, e tem as escolas projetos sociais, né? Principalmente para quem não tem a condição de pagar uma escola particular, você tem alguns projetos sociais bem bacanas que ensinam você a jogar basquete, e aí você começa a praticar, a ganhar habilidade, para depois você começar a fazer os torneios pequenos, né? Ou seja, os festivais que a gente chama, que são dois, três dias seguidos de muito jogo, onde você fica lá principalmente para se divertir, né? Que a função disso tudo é a gente se divertir dentro da quadra de basquete, mas é onde você começa a pegar o jeito de jogar em equipe, né? O basquete é um jogo coletivo, você tem que saber que você tem mais 4 companheiros dentro de quadra com você. Depois disso, você tem os torneios escolares, né? São os torneios que, principalmente na cidade de São Paulo, acontece bastante. Teve, por alguns anos aí, o Junior NBA, né? Mas ainda tem torneios interescolares, que é onde você pode, melhorando ainda mais o seu jogo, ou seja, o desafio faz sempre com que a gente possa melhorar. Depois disso, você pode começar a tentar fazer alguns testes em clubes que tenham o basquete, que joguem na federação. Mas se não for na federação, não tem problema. Existem também as ligas regionais. Até mesmo em São Paulo tem ligas diferentes da federação, que tem os seus próprios torneios, e é uma boa possibilidade para você jogar. No interior de São Paulo existem as ligas regionais, né? Tem a liga lá de Iracemápolis, de Bauru, Ribeirão Preto, enfim, são algumas ligas. Da Baixada Santista também tem, né? Liga bem interessante. Então você vai participar dessas ligas, que são torneios já um pouco de um nível um pouco melhor, e você continua na sua evolução.
atenção. E aí, a hora que você já tiver num nível bem bacana mesmo, se você não for chamado, ninguém te conheceu ainda, todo o seu potencial para te chamar para uma equipe onde tenha uma equipe adulta que jogue o NBB ou o Campeonato Brasileiro da CBB agora, a Liga Feminina de Basquete, o ideal seria você tentar fazer um teste em uma dessas equipes para você ter a oportunidade de que o técnico do adulto te vê jogar, seja nas categorias de base ou até mesmo num treino, né? Ele vai lá, o técnico às vezes está de bobeira, fala, gostei desse garoto aqui, quero saber mais dele e depois eventualmente te chama para fazer um treino. É basicamente esse o caminho que você tem que percorrer para chegar até lá. Ah, mas Guilherme, interessante isso e tal, mas como é que eu vou saber como melhorar, como é que eu vou fazer para chegar, para alguém me ver, para eu me destacar, para que algum técnico se interesse por mim? Olha, as dicas que todo mundo que teve um grande sucesso utilizou, ou seja, treinar muito. Começa por aí. Chega sempre antes do treino para fazer alguma coisa extra. Ou treinar uma habilidade, ou treinar arremesso, um pé de pivô. Fundamentos, principalmente. Você só treinando muito que você consegue melhorar. Repetição, deixar as coisas automáticas. Terceira dica, cuidar muito do seu físico. Físico hoje é fundamental para você jogar basquete. E para você cuidar do seu físico, já vem a quarta dica. Cuidar da sua alimentação. A alimentação também acaba sendo fundamental para que você consiga melhorar o seu físico. Você melhorando o seu físico, você melhora o nível do seu jogo. Quinta dica, sempre que tiver a oportunidade, jogue com caras mais velhos ou maiores que você, mais fortes, que tem um físico melhor. Por quê? Porque vai fazer você criar casca, né? Os caras vão usar da força, vão usar da vantagem que eles têm em cima de você e você vai ter que aprender a se virar contra essa adversidade. Isso aí eu fiz muito quando eu era garoto. Eu sou irmão mais novo de 3, né? Então eu sempre jogava contra meus irmãos, que eram mais fortes do que eu, e isso fez com que eu sempre tivesse que arrumar um jeito para ganhar deles. Mais uma dica bem legal é você assistir os jogos de basquete, seja de NBA, de Euroliga e de NBB, e assista bastante NBB, tá? Ou seja, basquete nacional, LBF também. Por quê? Com um olhar crítico, né? Não é só ver a enterrada, a bola de três. Tenta entender o que os jogadores estão fazendo, os movimentos de perna deles, como é que eles fazem o passe, para onde os caras estão olhando. Tudo isso faz com que a gente consiga aprender só de olhar. O meu exemplo, eu olhava, gostava muito de olhar o Joaquim Olajuwon, um pivô da década de 90 que foi campeão 2 vezes na NBA e 2 vezes finais, MVP das finais da NBA também. E ele tinha um trabalho de pé fenomenal. Então sempre que eu tinha a oportunidade de ver um jogo dele, eu gostava de no dia seguinte ir para a quadra e tentar imitar os movimentos que ele fazia no jogo. Isso me ajudou bastante. Se eu fiz igual a ele ou não, isso aí é outra história, mas que me ajudou a melhorar, isso sem dúvida alguma. E a última dica que eu tenho para vocês, durmam bem, sempre que possível. O sono já está relacionado diretamente ao nosso desempenho em quadra, já é provado cientificamente isso. Então sempre que puder, não negligencie o seu sono não, ainda mais para quem quer ser atleta. Atleta usa muito do corpo e o desgaste é muito grande, então quanto mais você dormir, a sua recuperação vai ser melhor e você vai ter uma performance melhor. E só para terminar o vídeo aqui, quero contar umas historiazinhas de casos diferentes, que não tem uma fórmula mágica. Esse daqui começou com 12 anos a jogar basquete, por isso que ele teve mais chance. O outro começou com 8. Eu já tenho 15, 16, não vou conseguir. Cara, não tem nada disso. Por quê? Porque tem histórias de jogadores que começaram bem mais velhos e viraram jogadores de alto nível, né? Eu posso falar, o Alex, ele começou novo, mas o basquete brasileiro foi conhecer realmente o Alex quando ele tinha 17 para 18 anos, que ele começou a aparecer no Coque Ribeirão. Eu, que sou da idade dele, já conhecia porque eu tinha jogado algumas vezes já contra ele quando ele jogava por Rio Preto. Mas assim, quando ele começou a ir para a seleção brasileira de categoria de base, ele nem pegou a seleção brasileira de categoria de base praticamente. Se não me engano, ele pegou uma quando ele tinha 20 anos. Mas antes disso, ninguém nem sabia quem era. E o cara, olha o jogador que ele virou. Muito parecido a história do Anderson Varejão, que é do Espírito Santo. O irmão dele já jogava, que é o Sandro Varejão, né? Mas ele, até os 17 anos, ninguém nem sabia que existia o Anderson Varejão no meio do basquete. Até que ele foi para Franca, né? O Sandro jogava na equipe adulta de lá e ele foi para as categorias de base de Franca e rapidamente estourou, foi para Barcelona e depois para a NBA. Um outro caso interessante também é do Felipe Ribeiro, que joga lá no Ceará, no basquete cearense. Ele foi se tornar profissional com 22 anos, gente.
Ele era jogador que ficava buscando quadra para bater uma bolinha com os amigos dele, que ele não conseguia arrumar time para jogar em clube. E depois de tanto persistir, ele virou jogador profissional aos 22 anos. E um último caso de jogador também do fora desse eixo aqui, Rio-São Paulo, né, que é onde é mais praticado, Minas também, né, é onde é mais praticado o basquete, é o caso do Diego, que foi jogador profissional, joguei com ele em Brasília, chegou a jogar na seleção brasileira, e o Diego é de Goiânia. O Diego chegou uma época, ele falou, ah, quer saber de uma coisa, eu preciso tentar a minha sorte. E pegou e veio para São Paulo e começou a fazer testes em vários clubes, tanto da capital quanto do interior. Tanto que ele acabou acertando com o Tênis Clube de Campinas e acabou jogando uma temporada lá com eles. Foi onde todo mundo conheceu o Diego. Tá certo, pessoal? Então, foram só alguns exemplos para vocês entenderem que não tem assim, ah, se eu fizer tudo isso aqui vai dar certo. Não, você tem que, principalmente, treinar muito. Essa é a chave para o sucesso, tá certo? E depois você vai tentar fazendo testes, jogando campeonatos, e aí sim você aparece pro basquete nacional, tá certo? Lembrando vocês, deixe seu comentário aqui se gostou desse vídeo ou não, deixe sua dúvida e a sua sugestão de vídeo que você quer que eu faça aqui também. Dá o seu like, clica no sininho aqui para você receber notificações, tá certo? Tchau!